não permite fumar a bordo de aeronaves, inclusive dentro dos toaletes, que são equipados com detectores de fumaça. Informamos que é proibido impedir ou tentar impedir o funcionamento dos mesmos. Os telefones e celulares deverão permanecer desligados durante todo o voo. Mantenham os cintos de segurança revelados enquanto sentados, mesmo que os avisos luminosos de atarcentos estejam apagados. Informamos que esta aeronave dispõe de 3 toaletes, 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. A Gol possui um toalete feminino exclusivo, localizado na parte traseira da aeronave. Por gentileza, observe a indicação.